Oi, galera. Hoje eu estou aqui para me fazer... Não. O que é isso, Catarina? Abacate. Eu já cozinhei aqui para poder adiantar, né? Porque meu celular tá com 5%, né? E eu tomei banho cedo hoje, porque tá frio. Amanhã eu também tomo banho cedo. Vou comer abacate que o menino me deu para poder, né? Porque ele sabe que eu gosto muito de abacate, né? Em primeiro lugar tá... Em primeiro lugar é abacate. Segundo lugar, pinha. Melancia. Terceiro lugar, melancia. Quarto lugar, maçã. Né? Isso aqui é bom. Isso aqui é bom pra comer com açúcar, né? O que tem aqui? É ruim cru. Eu não sei quantas colheres que bota. Velho! Eu vou pegar. Eu vou pegar um garfo, gente, porque o garfo eu acho que é mais melhor pra poder amassar. Ó, já vou pensar na meta de likes. Como eu amo muito isso aqui, deixa eu ver, 90.000 likes, galera. 90.000 likes, né? Eu gravo vídeo aqui pra vocês também. Eu gravo vídeo de comida, gravo vídeo de PKXD, gravo vídeo jogando jogos, gravo vídeo jogando gravo vídeo, gravo vídeo de tudo aqui. Só não vou gravar vídeo de piscina porque minha piscina furou, né? E também tá no frio, menino. Tomar banho de piscina nem frio. Espera aqui, gente, que eu vou mandar mãe amassar rapidão. Gente, mãe não amassou. A ruindade dela, minha nem amassa. Meu pai tá viajando. Meu irmão também. Gente, eu não tenho força pra amassar isso. Eu amo muito abacate, cara. Gente, eu não tenho força pra amassar isso. Agora, roba. Vou amassar e já volto com vocês. Gente, esse foi o máximo que eu consegui de coisar o abacate. Pra quem não sabe, gente, o que é abacate, Catarina? Abacate é uma fruta. Quer ver? Ele vem assim, só que é redondo, vem redondo. Isso aqui tá parecendo um abacate normal, que é um abacate, né? Aí vocês cortam assim. Tá vendo? Tá ouvindo barulho? Porque tem uma bolinha aqui dentro. Aí vocês cortam, tira a bolinha, joga fora e pega uma colher assim, e tira o coisinho, o miolo. Aí, eu não sei se aí na cidade de vocês tem isso. Eu não sei se vocês sabem o que é abacate, né? Vou perguntar para amanhã se tá bom de amassar. 2 colheres de açúcar. Esse garfo. Duas colheres de açúcar. Eu vou botar açúcar. Vou botar o açúcar primeiro. Gente, mãe mandou botar 2. Eu botei 3,5. Aí, gente, se vocês espera aqui, tá? Deixa eu só guardar isso aqui pra falar com vocês. Se vocês não quiserem botar leite, vocês não botam leite, mas eu vou botar leite.
Só vou misturar aqui e já volto com vocês. Gente, e foi isso, ó. Agora o reba. Deixa eu experimentar pra vocês verem. Ai, é muito bom, cara. Foi isso, tchau. Hoje é sábado. Vou postar esse vídeo sábado.